boa tarde, sejam todos muito bem-vindas. Eu sou a Glau, seguida da Scrap Store. Hoje estamos com uma live especial. Hoje é o dia do scrapbooking, dia nacional, dia internacional. Na verdade, o scrapbooking ele surgiu lá nos Estados Unidos, né? E depois foi espalhando pelo mundo. Então, assim, elas tinham o hábito de se reunir, para fazer scrapbooking, né? E aí determinaram fazer uma data tal. E aí, como o scrapbooking expandiu para o mundo, nós também comemoramos. Então, na verdade, é uma data que ela é móvel, porque na verdade é no primeiro sábado de maio. Então, esse ano tá sendo dia 2, o ano que vem vai ser um outro dia, sendo que é o primeiro sábado, é sempre aos sábados, é o primeiro sábado de maio. Para quem não sabia, agora está sabendo, então para o próximo ano já se programa, que vai ter dia do scrapbooking também. Aqui na loja a gente geralmente faz algum evento, mas agora esse ano não deu para fazer. Então vamos fazer um evento online, que é muito legal também, que a gente atende, acaba pegando o Brasil inteiro. Então, eu achei bacana. Aí fica pro ano que vem, né? Tem que fazer um físico e um online, né? Então, assim, hoje eu vou fazer um micro, não é nem mini, gente, é um micro álbum, ó. Bem petititico, mas ele é super fofinho, ó. Ele abre aqui e aí ele vai abrindo. Vai uma folha de scrap para fazer a base, né? E aí, depois mais uma, duas folhas. É restinho mesmo que você vai fazer para enfeitar dentro, ó. Aí você vai abrindo, ó. Tá vendo, ó? Então, eu vou ensinar a fazer a base dele, tá? É um albinho bem pequenininho. Depois dá para fazer maior? Dá. Você tem que ir juntando, tem que ir alterando as medidas, tá? Mas aqui a intenção realmente é que seja um albinho bem petitico mesmo, tá? E aí a gente pode colocar fotinhos. Eu não enfeitei dentro, eu só colei alguns papéis decorados. Porque o ideal é enfeitar depois que você cola a foto, que a foto já é pequenininha. Aí eu coloco um outro enfeite, são enfeites menorzinhos, tal. Então, mas fica a dica, é um albinho super fofinho, super gostosinho de fazer. Eu mostrei lá no Stories, não sei quem, se alguém daqui que tá aqui já viu. Eu sei que as meninas que sempre estão aqui, elas viram, elas comentaram. Eu mostrei o passo a passo como é que eu fiz. Esse micro álbum foi feito ontem. Eu falei pra Neuzeli, falei, ah, vou fazer um albinho e tal, né? E a gente conversando qual que eu ia fazer. Eu queria uma coisa simples, que não usasse tanto material. E aí a Neuzeli falou, ah, eu tenho um aqui legal. Ela me mandou uma foto, um videozinho lá de um albinho. E eu achei lindo, achei fofo, porque ele parece uma caixinha, tá vendo, ó? Achei super legal. Eu fiquei apaixonada na hora que ela mandou. Só que era um arquivo de silhuete. Aí eu falei assim: ah, eu não queria fazer uma coisa de silhuete. Porque eu sempre procuro trazer aqui nas minhas lives. Para quem tá aqui pela primeira vez, as nossas lives, na verdade, elas acontecem todas as quartas-feiras, às 20 horas. Sempre religiosamente, às quartas-feiras, às 20 horas. Sempre venho com passo a passo, ó. Eu ia até separar alguns e acabei esquecendo. Eu separei, ó, faço mini albinho, faço projetinho. Ó, esse aqui foi de algumas lives passadas. Aí tem esse aqui, ó, que foi dessa semana, ó, tá vendo? O Memory Decks. E faço página. Então, cada hora a gente faz uma coisa diferente, né? Só que eu sempre procuro fazer projetos que você consiga fazer na sua casa sem muitos recursos. Porque, na verdade, meu objetivo é que o scrapbooking realmente consiga atingir o maior número de pessoas. Então, que nem assim, às vezes eu uso determinadas ferramentas, mas eu sempre tento dar alguma alternativa para que você possa fazer com o que você tem em casa. Com o tempo, é óbvio, é claro que você vai sentir necessidade de adquirir novos materiais, mas aí na certeza de que você já tá querendo, que você tá gostando, né? E aí a gente vai ampliando nosso leque de ferramentas. Então é isso, deixa eu ver quem está aqui hoje. Quem está aqui, falem oi para mim. Quem quiser compartilhar, eu agradeço, fico muito feliz. Ah, deixa eu ver aqui no Instagram, quem que tá aqui? Ó, vou começar meio que mais ou menos, gente, porque ó, Rosa Amélia, oi. Eu vou olhando aqui quem tá falando. Scrapbook by Tami. Ai, que linda, fofíssima. Temos carimbos, alguns carimbos dela aqui na loja, pela Lili Pop. Ju Flores, cheguei atrasada, mas chega que nós atrasamos aqui, viu? Eli Escola,
Cujis, boa tarde. Cacau, arte. Já rolou o sorteio? Ainda não rolou o sorteio, tá? Vai ser durante a live, nós teremos alguns sorteios, alguns vários sorteios. Daqui a Várias compras. vale compras e alguns produtinhos que eu selecionei, tá? Juliana, Scrap com Amor by Luana, Luan Andrade, Jane Ferreira, Scrap também, Regina Leme, nossa querida amiga, Gláucia Lisboa, minha xará. Léo, você tá no Insta? Tô no Insta. Explica pro pessoal ver se estiver na primeira vez que ele é transmitido de lado É, para mesmo. quem estiver aqui pela primeira vez, no Instagram, ele é transmitido de lado porque a gente usa uma plataforma, que aí vocês conseguem ver a câmera de cima, tal, E mas é maior. normal, tá? E maior. E eu não consigo tirar os comentários, por causa da plataforma que a gente usa, tá? Então aqui, ó, no Instagram, no Facebook, deixa eu ver quem que tá aqui, que eu gosto de falar com vocês. Deixa eu ver quem que tá aqui hoje. Meu computador tá meio travando. Tem molde, vai ter molde, ó, gente, ó. Fiz moldezinho para vocês, para depois vocês com as medidinhas onde tem que cortar. Aqui no Facebook, no meu computador, eu não sei se é minha internet ou se é meu computador, mas ele está travado. Tá travado no Facebook? Não, tá fluindo, Tá é o seu fluindo? computador. É, gente, meu computador tá morrendo. Aqui, a Gláucia falando que tá aqui, mas tá falhando, mas acho que é a conexão. Mila Scrap, Tati Galafrio, Tamires. Ai, gente, no Facebook, o Gustavo, se ele conseguir me ajudar. Sim, vamos lá. Então fala aí, quem que tá aí, Gu? Vamos lá, Scrap Stella. A Clari Berbel, Dinaise Xavier, Márcia Pérez, Rose Sim, Cida Araújo, Raquel Luna, Stephanie Franco de Santana, Cristiane Oliveira, Doralice Leite, Rosana Souza Lima, Franciele de Cesaro, a A sortuda, sortuda que ganhou 2 vezes seguida. a Elaine Maida, Edinara Conceição, Cristiane Rodrigues Papa, Sandra Germano Landim, Clarice Schneider, Débora Souza, Ingrid Ribeiro, Josiane Ribeiro, Viviane Cristina Mariano, Cacau Oliveira, Nisse Schmitz, Mamico Ah, Yamashita, Mamico, super beijo. Ela é uma querida, artista de mão cheia. Gisele Yamaguchi, Malba Santos, Sandra Germano, acho que eu já tinha falado, Tamires Antério, Beloni Cacique, Cláudia Araújo, Madri, Tem Paula uma galera aí, Fernanda, né? Ah, Kelly nós vamos ficar o dia Cristina, inteiro Maria falando. do Carmo, vixe, tem uma galera, Deise Inês, Amabelle Scrapbooking, Deise Inês, falei já, Aline Oliveira, Solange Caravieiras, Clari Berbel, Juliana Barbosa, Nicole Rafaela, Nossa, Então vamos, Gu. Faz o ó. primeiro Cacá sorteio. Oliveira, Zaina Rossi, calma, calma, Thelma Silva, Luciana Rodrigues, Carla Bering, Ariane Navas, Sueli de Melo, Flávia Tucci, Rose Sim, Neuzeli, Simone Vieira, Márcia, Grace Oliveira, Grace Correia, Cacá Oliveira, Gustavo já tá Gilberto, viajando. ó, e no YouTube temos a Vânia Santoro, a Kécia Nunes, Tatiane Campano, Márcia Gonçalves Aguiar, Daniel Cirilo, o seu filho Gabriel, Gabris, um beijo. a Michele Guerra, Miriam Mauscher, Márcia Gonçalves Aguiar, Luciana Ribeiro, Jane Conde, Mônica Pereira, Kelly Cristina, Celine Machado, Janaína Rodrigues, Denise Sodré, Ângela Cutrufo, a Lídia Mabelli, Mônica Pereira, Miriam Cocote, Elisângela Santos, Denise Ribeiro. Então tá, vamos pro primeiro sorteio, gente, para dar uma animada neste dia do scrapbooking. O que você vai sortear? Ó, primeiro a gente vai sortear lá no feed ontem eu coloquei uma fotinho, um aviso da live de hoje. Então nós vamos sortear quem comentou lá, que tinha que comentar 3 amigos. Então eu vou conferir, a hora que sortear isso aí, eu só vou verificar se a pessoa marcou 3 amigos e não é nem famoso, nem loja, né? E esses perfis, né? Mas assim, tem que ser amiga mesmo, tá? Então, eu vou fazer primeiro o sorteio pelo Instagram, valendo um cupom
de um vale-compras no valor de R$100, primeiro para quem fez no Insta, tá? Então vamos lá. O Gustavo, a gente ia tentar compartilhar minha tela, gente, mas deu uma travadinha aqui. E a gente vai improvisar, ele vai filmar a minha tela agora, tá? Então deixa eu só ver aqui. Deixa eu pôr aqui para visualizar os posts. E daí depois desse, eu vou fazer pro Face. E depois tem mais dois cupons de R$100 e mais produtos que nós vamos sortear. Tudo com frete por conta da loja. Se a quiser aproveitar e fazer uma comprinha, a gente agradece. Ó, então, peraí, deixa eu, ó, que tá dando um reflexo na tela. Deixa eu trazer pra cá. Isso, assim fica show. Então, ó, o post era esse aqui. Eu vou carregar os comentários. A gente vai tentar, gente, é a primeira vez que a gente faz isso ao vivo, mas é uma forma da gente tentar ser o mais transparente possível, tá? E então, assim, só que eu preciso que a pessoa esteja assistindo a live, hein? Se não estiver assistindo a live, eu vou marcar o nominho dela aqui e vou esperar até o final. Se a pessoa não aparecer até o final da live, vai sortear de novo. Vamos sortear de novo. Todos os prêmios têm que sair durante a live, tá? Então, se a pessoa não tiver, vai perder o direito, tá? Eu quero os ganhadores aqui. É o que eu sempre falo, eu tenho que prestigiar quem está me prestigiando. Então, vocês ficam aqui sempre comigo, né, até o final. Me aguenta aí. Então, ó, já carregou todos os comentários. A sorte está lançada. Deixa eu ver como é que funciona aqui agora. Dá reflexo. Não, calma aí, Gustavo. Carregou os comentários, agora é realizar sorteio, gente. Ai, dá até uma frio na barriga, ó. Qual que é a Face ou Instagram? Instagram. Ali, ó. Tatiana Seco. Ela marcou três amigas, ó. Thaís Ali, Fec Ferreira e Alcina. São todas do Instagram mesmo, ó. Não é loja, não é perfil famoso. Então, se a Tatiana Seco estiver por aí, eu vou marcar aqui só pra eu não me perder. Então, se pronuncie, ou melhor ainda, manda mensagem no Instagram, no nosso Instagram, não, no WhatsApp, tá? O Gustavo vai pôr na tela o WhatsApp, ó. É o 11, o DDD, tá? 97304-1349. É o cupom de R$100 do Instagram, tá? Então, ó, vou colocar aqui, ó. É arroba Tatiana. Eu vou marcar, gente, porque eu sou esquecida, ó, R$100 em Instagram. Senão eu sou meio... Mas ainda, gente, vocês vão ter chance se ela não se pronunciar, tá? E tem mais um, né? Tem mais um. Agora eu vou fazer do Face. Deixa eu ver aqui, tem como salvar resultado? Deixa eu salvar o resultado. Antigamente, logo no início eu usava esse, né, pra fazer. Não fazia ao vivo, mas eu gravava, eu usava esse. Mas faz bastante tempo que eu não uso. Vou voltar e agora eu vou fazer o sorteio de R$100 para o Face, para quem comentou lá no Face. Então, peraí, deixa eu só ver aqui de cima. Vou entrar de novo porque acho que vai ser mais fácil. Então, Tatiana Seco lá do Instagram. O pessoal tá achando que era só marcar. Não, tem que estar aqui, gente. Ó, agora vamos para o Face, deixa eu conectar aqui. Mas ainda tem mais, hein, gente? Vocês se preparam. A hora que eu começar, o Gustavo vai dando o time da gente ir sorteando. Aqui eu só tô colocando, gente, colocando minha senha, né? Colocando minha senha pra poder entrar, ó, tá entrando no... Tá carregando o Facebook. E aí, vocês aproveitaram bastante o dia do scrapbooking? Me digam aí o que vocês fizeram, produziram. Dona Patti Holmes. Linda, muito linda. Ela tá fazendo um trabalho super bonito, fazendo de... fazendo máscaras para quem precisa. Aqui, ó, a Tati Lima, não foi você. Não foi nem a Tati Capano, nem a Tati Lima. Ah. Vamos ver se a outra Tati aparece. Porque se vocês fizeram direitinho, ó, tem chance. Gente, esse negócio aqui tá lerdo mesmo. Deixa eu entrar de novo, gente. Acho que no Facebook não tá querendo, gente. Peraí, deixa eu fechar aqui.
É pelo sorteador. Deixa eu entrar no sorteador de novo. Só para ver se. Mas vocês podem compartilhar minha live aí, gente, por favor. Hoje vai ser um dia mais, né? De boinhas. Daí aqui que eu vou reiniciar. E aí você conversa com as meninas, mostra o projeto, mostra. Deixa eu acessar de novo, Gu, peraí. Ele já tá querendo reiniciar meu computador. Gente, eu tenho a mania de deixar meu computador ligado. E aí o Gustavo pra ele sempre, fica. Né? Pra a sempre. Vida toda. Eu nunca desligo ele. E aí o Gustavo fica bravo comigo porque eu não desligo ele. E ele fala que meu computador fica assim por causa disso. Ó, Gustavo, então se você quiser reiniciar, eu vou começar. O Gustavo vai reiniciar aqui meu computador. Senão qualquer coisa, não posso usar o dele, que o dele tá da live. Então esperem só um minutinho. Probleminhas técnicos. Então vamos para a página. O Gustavo vai colocar aqui em cima e vai tentando mexer. Então, ó, eu usei uma folha, gente, que ela é super bonitinha. Ela é texturizada. É uma folha da. Qual que é a marca dela, Gu? É American Craft? É, o Gustavo tá rindo que é. Mas ela é texturizada. É um cardstock, que a massa, ela é colorida da mesma cor do pastel. Da mesma cor do papel, tá? O cardstock, ele é sempre colorido na massa, tá? Então, quando você rasgar, não vai ficar aquela partezinha branca. Vai ficar tudo da mesma cor. Isso é cardstock e esse aqui é texturizado. É muito lindo. Então, meninas, para este micro álbum, a gente vai precisar de um papel de... É que assim, eu vou passar a medida, tá? Mas depois eu vou explicar para vocês como que eu fiz, ó. Ele tem 27 por 29. Então, 27 por 29. Mas eu vou explicar para vocês como que eu fui fazendo, tá? Eu já falei da história, né? Que eu comecei a fazer, conversei com a Neuzeli, ela me mandou. E aí, eu comecei a bolar, né? E aí, eu fiz da seguinte forma. Eu vou pegar minha colinha aqui, que esse aqui é minha colinha. Depois, eu vou deixar esse molde lá no feed, tá? Eu vou colocar a foto do albinho e, em seguida, eu coloco esse molde. E como é que funciona o molde? Gente, aonde tá essa parte chanfrada é que você vai tirar fora, você vai cortar fora. Aonde está pontilhado é que você vai ser a área de vinco, tá? E aonde tem o corte reto é que é pra você tirar fora mesmo, tá? Só pausa um pouquinho, eu vou voltar a câmera em você. Você explica pro pessoal como que vai fazer pra sortear. Para as pessoas os próximos... se prepararem. Ah, é. Tá. Então, peraí. Gente, vocês ficam ligados que os próximos vão ser por telefone, com exceto esse do Facebook, que o Gustavo tá ajeitando pra gente fazer, que era de outras publicações. Então, o que nós temos? Seis produtos. Nós temos seis produtos, sendo furadores da Martha Stewart. Eu vou mostrar. E mais dois cupons de R$100. Não tá valendo. Vai aparecer. Não está valendo. É o Gustavo que vai falar, valendo. E aí vocês vão ligar. Vai aparecer o telefone. Então, quem quiser salvar, marcar, ó, é 11, o DDD, 4220-5477. Então, grava já, marca aí esse número. Esse número é o número da loja. Não vale WhatsApp, não vale celular, tá? Pra gente receber ligação. Vai ser única e exclusivamente neste telefone, tá? Então, ligou, você atendeu. Ligou, eu atendi, ganhou, tá? E eu vou pedir um combinado com vocês, tá? Ganhou, não liga mais. Eu gostaria de dar pra outra pessoa. Porque por incrível que pareça, às vezes você pode ganhar duas vezes. Da Fran, que ganhou, foi sorteio, gente, e ela ganhou. Mas aí realmente é pura sorte mesmo. Tinha outras meninas e ela ganhou, né, Fran? Ganhou duas lives que eu fiz, ela ganhou, mas era sorteio. Aqui é ligação, mas aí. Isso eu tô falando pra hoje, tá, gente? Para as outras, que nem a Fran participa, ela sempre participa, a Carla sempre participa, a Solange sempre participa, a Thelma sempre participa, então elas estão sempre concorrendo. Mas assim, é exclusivamente pra hoje isso, tá? Como é telefone, eu gostaria muito que saísse um prêmio pra cada, né, pessoa que ganhasse, tá? Então, pra não ter o risco, eu já vou me antecipar que o combinado não sai caro. Então, se você ganhou, não liga mais, vamos dar a oportunidade pra outra amiga, tá bom? Pra todo mundo ficar feliz, porque, assim, eu acho que eu me colocando no lugar do outro, eu talvez ficaria chateada. Nossa, a mesma pessoa ganhou por telefone, sabe essas coisas? Eu talvez ficaria um pouquinho chateada.
Então, eu sempre faço com vocês o que eu gostaria que fizesse comigo, tá bom? Só pergunta se hoje é aniversário da Thelma Serafini. Hoje é aniversário da Thelma Serafini? Por que você está perguntando? Porque ela está falando que é aniversário... Aliás, se vai ter um prêmio só para quem está fazendo aniversário. Ai, bem que eu gostaria. Mas se for... Mas fala para ela entrar em contato no WhatsApp que a gente vai dar um cupom para ela. Ah, então, Thelma, vai entrar um cupom de desconto pra você, ó. Gustavo, então, se você é seu aniversário hoje, você entra em contato no WhatsApp que vai ter um cupom de desconto. Ó, o pessoal tá perguntando de novo pra botar o número que vai valer o sorteio na tela, tá subindo aí. Então aí, ó, 4220-5477, tá? Então, na hora que aparecer isso, e você falar valendo, as pessoas vão ligar. Ah, como é que vai funcionar então, Gustavo? Vai aparecer na tela e você vai falar valendo. Mas eu vou ter que ficar ligada também? Eu te aviso. Já tô assim, né? Eu te aviso. Na verdade, eu tinha falado que o Gustavo que ia avisar, né? Então, apareceu na tela, assim, e eu falar, valendo! Então, meninas, vamos lá. Como que eu fiz o papel? Como que eu fiz aqui? Como eu pensei, que eu achei uma forma mais fácil, tá? De fazer. Então, primeiro eu vou fazer os vincos, ó. A medida de azul é a medida aqui, ó, desse lado do albinho. Na verdade, é assim, tá? Então, ó, a medida de azul é aqui na vertical. E a medida em roxinho aqui, ó, é da horizontal, tá? Só pra vocês entenderem. E aí, durante, eu vou explicando, tá? Então, o que que eu fiz? Primeiro, eu vinquei todo um lado... Então, ó, a minha guilhotina, né, quem tá aqui já sabe que eu adoro, coloquei lá no feed hoje que eu gosto bastante. Ela tem uma lâmina de corte e uma lâmina de vinco. Uma lâmina não, né, é uma lâmina de vinco. Aí, eu fiz primeiro aqui, ó, tem 6,5, que aqui tem 6,5, aqui tem 6,5, 6,5 e 6,5, tá? Então, eu vou fazer primeiro todos esses vincos. Pra facilitar a vida de vocês, aqui, ó, eu vou... Gustavo, ficou... Ah. Aqui, ó, é que o Gustavo... Eu tenho uma tela na minha frente que eu vejo o que eu tô fazendo no vídeo. E ele tinha mudado, eu me perdi. Ó, aqui, ó, pra facilitar, como eu tenho a régua aqui de medida, o que, que é esse 6,5? É o 6,5. Aí, se eu pegar meu papel e colocar até 13, por isso que tem o 13 aqui, tá? Então, eu vou puxar até o 13. Aí, depois, eu vou puxar até o 14... até o 20,5 e até o 27. Então, eu já coloquei essas medidas aqui pra facilitar, tá? Quem vai de régua vai ter que ir medindo 6,5 e 6,5, né? Aí também dá pra medir na régua também, né? Mas não sei se fui clara, se deu pra entender. A Paty Holmes tá falando que tá muito Silvio Santos a live de hoje. Tá Silvio Santos? Lala, hein? Ó, 6,5. Vou puxar meu papel aqui até os 13. Deixa eu ver se eu fiz 6,5 certo, né? Seu Gustavo. Ó, 6,5. Aí eu vou até o 13 e vinco de novo, ó. 13. Aí eu vou puxar até o 14. Tudo isso vocês vão conseguir através do molde, gente, que já tá prontinho, ó. Aí 20,5. Vou puxar aqui até o 20,5. E depois eu vou puxar até o 27, ó. No 27 eu vou cortar, porque já deu a medida do meu papel e eu não precisei ficar medindo 27 por 29, tá? Então, ó, tirei o restinho de papel. Aí, eu vou começar a dobrar desse lado, ó. Vou pegar meu molde, vou virar ele aqui, ó, pra eu ir seguindo ele. Então, ó, 6,5, vou vincar. Vou pôr aqui pra mim não me confundir. Então, ó, 6,5, vinquei aqui, aí puxo até os 13. Esses 13 aqui, ó, vocês podem ver que eu fiz... de roxinho e depois eu fiz azul, porque é a mesma medida aqui, tá? Então, eu vou puxar até o 13. Gente, essas medidas dá pra fazer sem a guilhotina também. 13. Aí vem pro 14, puxo até o 14. Depois puxo até o 21. As medidas aqui, elas já começam a ficar diferente de uma da outra, tá? Aí eu vou puxar, então, até o 21... 22,5. E aí, o 29 que eu vou cortar, ó. Então, eu puxo aqui até o 29 e corto. Aqui, já tá basicamente ele todo vincado. Mas aí, o que que eu fiz? Deixa eu pegar aqui pra vocês entenderem. Ó. Aqui, ó. A hora que eu colocar aqui, já tá tudo cortadinho certinho, né?
aqui o meu albino, ó. Só que aqui, ó, ele tem um vinco, que é o vinquinho que vai fechar a caixinha. E aí eu preciso fazer porque ele é a única medida diferente. Porque ele é maior aqui, porque é o que vai fechar a caixinha, ó. Tá vendo, ó? Ele fecha a caixinha aqui, ó. Na verdade, ó. Então, aqui é uma medidinha, aqui é outra medidinha, e aí aqui também tem que ser outra medida, ó, pra poder fechar, que é pra dar essa altura aqui, vocês entenderam? Por isso que tem que ser tudo medidinha diferente. Aí, o que que eu fiz? Nossa, a Tatiana Seco apareceu! Ah, parabéns, Tati! Ela apareceu! Você viu que você já ganhou? Não sei se ela sabe que ela ganhou, não. Tati Seco, você ganhou 100 reais. Eu não sei se você tá sabendo, mas a gente tá te avisando. Bom, então, gente, já matou o Instagram, a ganhadora já apareceu. Então, fala pra ela, tá perguntando aqui, que ela precisa fazer pra validar. Manda uma mensagem no WhatsApp da loja, né? Tati, você vai mandar uma mensagem no WhatsApp da loja falando que você foi a ganhadora dos 100 reais no Instagram. Tá aparecendo aí, ó. Tá? E manda o seu arroba Tati Seco. Só pra gente ficar sabendo e a gente dar baixa aqui, tá bom? Porque hoje serão muitos prêmios. Pra gente poder identificar certinho, tá? Então tá aí, Tati. Qualquer coisa tá no site da loja também, o nosso WhatsApp, tá? Aí, meninas. Então, o que a gente faz aqui, ó? Ó, virei meu molde de novo. Por isso que é importante o molde, gente. Como eu já fiz, tá prontinho, é só vocês ficarem de olho e se orientar com ele, tá? Então, ó, na terceira coluninha aqui que tá vincada, eu coloquei aqui, ó, eu coloquei em vermelho, 5 centímetros. Então, eu vou medir aqui, ó, 5 centímetros aqui, ó, medi 5 centímetros aqui. É terceira, a segunda coluninha, vamos fazer de cima pra baixo aqui pra mim, né? E eu vou vincar, então, aqui, ó. Nessa guilhotina, ela tem umas marcaçõezinhas, então é bem fácil, você não passa, cortei, em vez de vincar. Ó, isso que tem que tomar cuidado, ó. Caçamba, viu? Eu querendo prestar atenção aqui, ó, e cortei. É isso que tem que prestar atenção. Tem alguém tocando a campainha, ó. Gustavo vai lá ver. Que a gente também, gente, a gente faz compra, a gente recebe encomenda. A gente tá tudo ansioso pra receber encomenda. Ó, então, ó, na segunda coluninha, você vai vincar em 5 centímetros, tá? E aí, se eu escorregar ele até os 14,5, que é onde vai dar aquela segunda medidinha, ó. É isso daqui, ó. Então, aqui, ó, aqui tem 5, aqui tem 1,5. E aí, se eu escorregar até o 14,5, vai dar essa outra dobradinha aqui, ó. Então, ó, vou escorregar até os 14,5. E vou vincar aqui. Ai, Jesus. Gente, eu acho que eu fiz alguma coisa errada aqui. Gustavo não está aqui para me auxiliar. Deixa eu ver aqui, gente. Pera aí. Deixa eu medir aqui. Não, está certo. Certíssimo. Ai, meu Deus. E aí, Gu? Tudo nos conformes, Gustavo? Ó, gente. Meu computador não funciona? Ai, Jesus. Meu computador morreu. A gente consegue fazer do seu, compartilhar a sua tela? Nossa. Bom, a gente vai tentar, gente. Calma aí. Quer fazer um outro sorteio, Gustavo, por enquanto? Não, vai ser isso. Não quer. Então, gente, agora a gente vai começar a cortar. Então, assim, de aqui onde eu coloquei o que eu fiz aqui, o que que eu vou fazer pra... Porque, assim, aqui depois vai um papel, né? Mas para evitar que ele vai ficar soltando, o que que eu faço? Eu já coloco uma dupla face aqui, ó. Só pra evitar que ele fica... Porque aqui vai um papelzinho por cima, tá? Então, agora a gente vai fazer os cortes, tá? Então, a gente com um estiletinho aqui... eu acabei não usando a guilhotina pra fazer esses cortes. Eu prefiro fazer com a tesoura mesmo. E aqui, ó... Eu saio cortando aonde tá chanfrado. Deixa eu ver aqui que eu tô de ponta cabeça, né? Gente, eu tô perdida aqui, eu tô nervosa. Eu não consigo fazer várias coisas ao mesmo tempo.
Ai, Jesus, tá me dando até um calor. Ai, Gustavo. Gente, peraí. Deixa eu me achar aqui no meu... Agora eu me achei, ó. Eu vou cortar, gente, pelo verso. Pelo verso, pra mim, tá mais fácil de eu enxergar, na verdade. Porque aqui tem um monte de luz em cima, vocês não estão enxergando nada. Eu também não, tá? Porque é ruim de enxergar só com o vinco dessa forma. Mas agora, ó, eu vou cortar, então, ó, as partezinhas que estão chanfradinhas ali da que eu fiz, ó. Então, isso aqui eu tenho que tirar fora... Esse aqui tem que sair fora. Eu tô meio perdida aqui, Gustavo. Nessas luzes aqui, gente. Ó. Aqui, ó. A gente vai tirar fora aqui em cima também. E aí, Gu? Nada do meu computador? Vamos pro projetinho, depois a gente volta. Não vai ter nenhum sorteio pra animar o povo? Nenhumzinho? Que... Não. Não? Você não vai nem querer mostrar? Mostrar os prêmios? Eu não... Gente, eu sou meio lesadinha. Eu não consigo fazer tudo ao mesmo tempo. Ó, aqui, gente, é só... Ctrl-C, Ctrl-V, né? E tirando as partinhas aqui. Gente. Gente, valendo! O que que eu tô sorteando? Pega aí alguma coisa, pega aí um... Cadê? Ah, vou pegar. Gente, valendo! Não tô na tela! Ó, esse furador aqui, ó, da Martha Stewart. Ninguém quer falar comigo. Ninguém ligou. Gente, vocês não estão querendo, não? Deu tchutchu no meu no telefone? Funciona o telefone? Funciona, né? Puxa a linha. Como que eu faço? Não é só apertar aqui, ó. Mas não tá tocando. O Gustavo devia atender, né, gente? Tá normal. Gente, vocês não querem ganhar, não? Gente, Gu, qual que atende esse aqui? Tá apagado. É o da direita. Esse aqui? Ó. Gustavo. É. Tá até apagado o telefone, de tanto que eu... Ih, gente. Tem alguém ligando? Vocês vão me deixar na mão? Não acredito. Vou ir cortando aqui enquanto vocês vão ligando aí. Que vocês não estão querendo ganhar nada. Tô achando isso, viu? Gente, Gustavo, acho que deu tchutchu, hein? Deu tchutchu. Nada? Não podemos comprar. Nossa, tá dando bug. Tá dando bug. Gente, é a primeira vez que a gente faz isso, hein? E aí, Gustavo? Gente, hoje... Engraçado, né? A gente se preparou tanto. E tudo deu errado. Peraí, que eu vou pensar no que falou. Gente, até eu tô perdida no meu projeto aqui. Vou falar a verdade, viu? Ai, como a gente vê, né? E aí, Gu? Como assim? Gente, olha, é incrível, é incrível. Segue o seu projeto. Tá, segue o meu projeto.
Então, gente, aqui, ó, tá vendo? Eu fui tirando as partezinhas chanfradas. Aqui, ó, então eu tenho que tirar essa parte aqui também, ó. Então, ó, vou tirar aqui. Lele, viu? Ai, gente, eu fico chateada com essas coisas assim. A gente fez isso assim, um negócio tão pra ser legal. Ó, aqui, gente, tem 3 centímetros, tá? Eu acabei pegando aqui na guilhotina mesmo e medi 3 centímetros aqui, ó, na parte de baixo. Eu medi aqui, ó, 3 centímetros e tirei só essa partezinha, porque na verdade, ó, ele vai virar um bolsinho pra tag, tá? Ó, aqui, ó, ele virou, vai virar esse bolsinho aqui, ó, a gente vai prender e aí a gente fica o bolsinho pra tag. Por isso que ficou essa partezinha aqui, tá? Então, ó, deixa eu só colocar aqui em cima pra ver se eu já cortei tudo, ó. A parte chanfradinhas, as partes chanfradinhas. Falta eu tirar só essa parte aqui, ó. Esta partinha aqui, ó. Que é legal também, gente, é vocês fazerem o molde. Assim, dá pra vocês ir olhando a foto e fazendo, tá? Ó, tá vendo, ó? Só que o ideal é você tentar fazer o molde. Antes de você sair mexendo no papel, faz o molde. Porque é melhor pra vocês acompanharem, tá? Porque, ó, vocês vão colocando em cima, ó, e aí tá tudo certo. Você fala, tá tudo cortadinho. Mudança de planos. Vai aparecer um número de celular na tela. Então, ó, gente, vai mudar. Porque acho que eu acho que deu tchutchu. Vai aparecer um número de celular na tela e não vale por WhatsApp. Tem que ser a ligação na linha. Vocês entenderam, meninas? Então, é ligação na linha. Não vale ligação de WhatsApp, tá? Vocês vão fazer a ligação para o telefone. Se aparecer a ligação de WhatsApp, eu não vou atender e eu vou recusar, tá? Valendo! Gente, não tá querendo sair prêmio hoje. Hoje o negócio é não ter prêmio. Não deu tempo de salvar, né, gente? Opa, tá tocando, ó. É interior de São Paulo, eu vou atender. Oi. Ah, oi, quem fala? Renata, você tá ganhando que você quer um... Você tá ligando que você quer um furador? Ah, que beleza, então. Eu vou colocar no Viva Voz, deixa eu ver se vai dar certo. Não, não vou conseguir colocar no Viva Voz porque tá tocando. Mas parabéns. Você, por favor, envia no WhatsApp. Aí pode ser nesse Gol. Não, não tá na tela, ó. Ó, faz assim, ó. Sabe o telefone da loja de WhatsApp? Tá na tela. Tá na tela. Isso, então nesse daí, você vai mandar falando que você ganhou o primeiro furador, tá? E aí, eu vou deixar marcadinho e já vai junto com o seu pedido. Tá bom? Então, tá bom. Para. Isso. Isso, do furador. Tá bom? Então, um beijo. Um beijo. Ó, de Catanduva, São Paulo. Um super beijo, viu? Obrigada pela participação. Tchau, tchau. Ó, gente, agora acabou. Tem várias ligações aqui, Gustavo. Tocando. Calma, gente, agora calma. Já deu. Agora, então, é a Renata de Catanduva. Eu vou marcar aqui, Gu, pra gente não se perder. Ó, então, Renata de Catanduva. Ê, Neuzeli, que podia estar aqui ajudando nós e não pode, esse negócio. Ó, Gu. Aí toca eu fazer tudo, ó. Só explica que são produtos novos. Ah, gente, o que acontece? Ó, tá fora da embalagem, por quê? São produtos novos, só que a embalagem, ela tava... A gente recebe vários produtos aqui na loja. E alguns vêm com a embalagem bem avariada. E aí a gente não gosta de vender quando tá muito avariada a embalagem, tá? E aí esses produtos são novinhos, nós testamos, tá tudo certinho. Mas era embalagem avariada somente, por isso que tá fora da embalagem, tá? Esse é o único motivo, embalagem avariada e a gente não coloca à venda. Mas são furadores novinhos, tá? Gente, ó, eu podia pegar pra mim, mas eu tô desapegando.
logo. Não, cuidado para não perder o papel. Mas ela já mandou mensagem aí. Ó, meninas, então, conforme eu falei. Aí, ó, tá vendo, ó? Depois, caso a gente tiver dúvida, serve até pra gente. Depois, se a gente tiver dúvida, a gente tira. meninas, ó, tá vendo? A importância do... Eu, assim, eu tô meio atrapalhada, gente, porque vocês não têm noção hoje. Hoje foi, ó... As coisas a gente vai tentando fazer, não vira, mas o importante, gente, é não desistir. A gente vai lá dar uma rezadinha e o importante é não resistir. Não desistir. Então, ó, você faz o molde que é melhor. A agulha é melhor pôr em cima. Tá. Então, ó, você faz o molde bonitinho, ó, e aí não tem problema de errar, ó, tá vendo? Aí a... Hã? Ó, tá em... Pra eu me certificar de que eu cortei tudo onde que tinha que cortar, tá? Aí, meninas, aqui, ó, nessa partezinha aqui, ó, tem esse detalhezinho aqui, ó, que ele abre assim, ó, tá vendo, ó? Aí, o que a gente faz? Por isso que eu amo muito essa guilhotina, gente, porque ela se usa pra caramba mesmo, ó. Aqui, ó, você vai, ó, eu tenho que tirar essa outra partinha aqui, ó. Deixa eu só confirmar aqui, ó. Eu esqueci de tirar essa partinha aqui, ó. Por que que eu sei? Porque agora... Eu vi que não vai dar pra fazer o biquinho se ele tiver aqui, ó. Ó. Gente, você vai ter outro celular também ou é só esse, Gustavo? Provavelmente, porque eu tô bombardeando aqui, ó. Ó, vai ter outro celular depois, tá? Ó, então, aqui, ó, você pega a guilhotina. O que que eu vou fazer pra fazer aquele detalhezinho, ó? Eu vou pegar esse biquinho... E vou alinhar com esse biquinho aqui de baixo, ó. Alinho os dois biquinhos. Aí, a Gláucia vai prestar bastante atenção e vai pegar a parte de vincar. Não de cortar, né? A gente pega a parte que vinca e vinca. Pra quem não tem a guilhotina, pode ser também com boleador, tá, gente? Com esses boleadores assim, ó, fininho. Ó, tá vendo, ó? Esse boleador que é fininho, ele também serve pra fazer isso, tá bom? E aí, galerinha, meninas, aqui eu vou pegar, ó, aqui já tá prontinho o meu albinho, né? Eu vou virar o meu papel. Pra fazer esse biquinho, é melhor essa parte aqui, ó. Então, eu vou começar agora a reforçar os vincos. E aí, ó, aqui eu já virei. Por que que eu virei ao contrário? Porque na hora de você... fazer aqui, ó, ele vai ficar mais fácil, entendeu, ó? Tá vendo? E aí, gente, ele fica tudo meio tortinho. Aí, o que que a gente faz? A gente dá aquela acertadinha aqui com a mão e aí passa a dobradeira, ó. Que aí você já deixa ele mais certinho, tá? Aí, agora, ó, aqui a parte da tagzinha, que é pra encaixar as tagzinhas, ó. Que é essa partinha aqui, ó. Que a gente coloca a tagzinha, tá? E aí, a gente vai fechar essa partezinha aqui. O ideal, gente, pra fechar essa... Eu vou fechar pra ele não ficar me incomodando aqui. Mas o ideal é você fechar depois que você colou os papeizinhos, tá? Que fica mais fácil. Mas eu vou colar agora pra ele não ficar me enchendo aqui. Então, ó. Passa um pouquinho de cola, bem pouquinha cola. Só um fiozinho de cola na lateral aqui, ó. Nas lateraisinhas. E ele vai grudar aqui, ó. Rapidinho, ó. A Elis no Insta, ela tá perguntando, ela tá falando que ela adora essa guilhotina, ela tá perguntando se tem as lâminas pra vender. Tem a de corte, a de vinco não tem, gente. Digita duas lâminas no campo de busca que aparece. Isso, é só digitar lá duas lâminas. Ó, aqui, ó, eu fui já virar aqui, ó, eu vi que eu esqueci de cortar um pedacinho. Isso, gente, quando eu tava montando o meu, eu também percebi que eu tinha esquecido, ó. E aí é só vir aqui e tirar, ó. Então, ó, aqui eu já vou reforçar o vinco aqui, ó. Ó, Renata e a Tati já entraram em contato no WhatsApp e tá tudo certo pra elas. Então, tá? Renata e Tati já tá tudo certinho. Vocês fizeram certinho. Então, temos mais 5 prêmios. 5 prêmios. Gustavo, eu tô terminando o projeto, tá? É rapidinho, ó. 5 produtos e mais... R$200. 3. 3, que ainda tem o do 3 Face. 3 cupons e tem mais um kit que foi oferecido por um dos nossos fornecedores da Scrap Brasil. Dona Regina Leme. Dona Regina Leme. Ó, gente, todos os nossos prêmios, a gente... como tá essa época de pandemia, a gente não foi pedir nada pra ninguém, então é tudo da loja. E agora,
A dona Regina Leme, nossa querida amiga, fornecedora, ela ofereceu também um prêmio pela Scrap Brasil, que é um grande É parceiro um também. kit, é É um kit, é surpresa. surpresa. Então teremos. Ai, Rê, muito obrigada, muito obrigada. Gente, muito legal, né? Então vocês Então, agradecem, hein? só repete, mais três cupons de Ai, gente, tô até 100 reais. arrepiada. Três cupons, só que um vai sair pro Então tem Face. mais três cupons de R$ 100. Um vai sair pro Sendo que Face. um é pro Face lá, que meu computador tá aqui zoado. Mais cinco produtos. Mais cinco produtos e um kit surpresa. Patrocínio Scrap Brasil. Muito bem. Ó, meninas. Então aqui, ó. Essa partezinha aqui. Gustavo, vamos voltar pro projeto. Mas eu já tô acabando. Depois vai ser só festa. Ei, Regina. Cadê as gin, Regina? Regina. Da próxima vez. Ó, gente. Próxima festança. Vou falar quando que vai ser, hein? O Gustavo já vai ter um piriri, hein? Próxima festança é aniversário Scrap Store. Quando que é aniversário Scrap Store, Gustavo? Outubro? Da loja, né? Da loja física. Mas vamos fazer um esquema da hora, hein? Vai ter outra live, mas aí vai ser a live, gente. Quantos anos de loja, Gustavo? No total, 14 anos. 14 anos. Então a gente vai comemorar em outubro 14 anos. Vocês põem aí na agenda, final de outubro, gente. Na época, bem na época de Halloween. Vamos fazer uma. O Gustavo vai até participar da live, Ó, né, Gustavo? o pessoal tá, tem bastante gente entrando agora. Só explica de novo, rapidinho, antes de você continuar, como que funcionam os sorteios de hoje e como tá funcionando. Tá, gente. Então, como é que tá funcionando hoje? Já tem um vale-compra que foi concedido aí pro pessoal, pelos comentários que teve no Tá Instagram. aparecendo o número, mas não tá valendo. Calma, só para anotar. Anota o número aí, gente. Ó, esse celular que vocês vão ter que ligar. 11 99687-7377. Esse telefone não é o WhatsApp da loja, tá? É um outro número. Então, vocês vão Ah, usar. tem que ligar no, na, no, na linha, não no WhatsApp. É, gente, tem que ligar na linha. Não vale ligação de WhatsApp, tá? Se aparecer a ligação com o WhatsApp, eu vou recusar. Eu não vou nem atender, eu vou recusar. Sei nem como é que faz, mas a gente vai fazer. A gente vai começar tudo de novo. E tem que ser ligação mesmo, tá? E aí depois tem outro número também que depois, que é o número da loja, gente, que toda live eu falo do número da loja, que é o WhatsApp da loja. Então salva esses dois números aí, que aí pode ser um desses dois, tá? Então, ó, meninas, aqui a gente já tá quase finalizando assim a base, na verdade, ó. Eu lembro que eu falei que eu. Tá ligando? Tá ligando? Tá Tem ligando não? o número aqui de São Caetano Tem o ligando, número de mas São acho que está Caetano. testando só. Gente, ó. Lembra que eu comentei com vocês que eu tinha lá, naquela medida de um e-mail, tava perdida? Realmente eu tava perdida, porque assim, gente, ao vivo, o Gustavo fica super bravo comigo, tá? Que eu fico perdida. Gente, não é pra ligar ainda não. Suzano ligando. Suzano ligando. Não, tá só agora gravando. Aí, gente, o Gustavo fica super bravo comigo, viu? Que eu Só faço as cagadas aqui. fala, o pessoal tá perguntando que hora que é pra ligar. A hora que o número subir na tela e A você hora gritar valendo. que o número subir na tela e gritar valendo, que o Gustavo fica subindo plaquinha, gente, ali atrás. Valendo! E aí eu falo valendo. Então, daqui a pouquinho, gente. Apareceu o número da tela, já fica esperto, fica o telefone na mão. E aí, só voltando, né, que o Gustavo fica bravo comigo, mas, gente, é difícil fazer negócio ao vivo e aqui, assim, sozinho, assim, e fala e presta atenção. Então, ó, eu vou vim cá de novo, tá? Que, ó, 5 centímetros e aquele o segundo de baixo para cima aqui, ó. Então, ó, 5 centímetros, eu vou fazer o vinco aqui, ó. E aí, eu vou escorregar o papel até os 14,5. Vocês viram que eu fiquei longe aqui, ó? Porque aqui também tem uma régua, ó, nesse negócio. Então, eu costumo usar bastante ela também. Quando eu já cortei o papel e eu preciso medir, eu acabo, às vezes, usando aqui embaixo também, tá? Se bem que aqui também poderia ser assim, não tem problema. É que assim, às vezes eu preciso medir no meio do papel, eu uso essa régua aqui. Então, assim, a gente tem que ir explorando a ferramenta. E conforme a gente vai usando a ferramenta, a gente vai aprendendo mesmo a usar ela, tá? Então, eu escorreguei até os 14,5. Aqui eu vou abrir o papel para poder conseguir vincar ali, ó. 14,5. E eu vou vincar aqui, ó.
E aí, ó, vou reforçar meus vinquinhos aqui, ó. Opa. Esse albinho, eu senti a necessidade mesmo de ir vincando as partezinhas dele, viu, gente? Porque é melhor. Porque, ó, às vezes ele tá meio tortinho aqui, assim, né? Então, você puxa ele pra cá, ó, alinha com a parte pra ficar retinho e vinca. Que aí ele fica, ó. Você vem vincando tudo. Ó, e vamos vincar aqui, já tá vincadinho, e aqui também já. Aqui, ó, eu também tenho que tirar aqui uma parte, ó. Ó, Simone Tadima tá falando que vai ser sua assistente. Ai, Simone, vai ter que vir, tem que acabar essas coisas aqui, viu? Esse negócio de quarentena, gente, senhor, é assim, a gente não aguenta mais ficar em casa, né? Assim, na verdade, a gente não ficou em casa porque a gente tem aqui e tal, né? Mas eu acho que, assim, já tá difícil, né? É uma situação bem delicada. Tô até pensando, ah, agora é o caso que eu uso, ó. A guilhotina na parte de baixo. Eu preciso medir. Se eu fizer aqui em cima, eu quero cortar... Sai, mãe, você tirou. É, então, saiu. É, aqui, ó, eu preciso cortar 3 centímetros aqui. Só que se eu colocar aqui, eu não tô enxergando os 3 centímetros. Porque eu quero cortar 3 centímetros da parte vincada aqui, tá? Então, o que que eu faço? Eu pego... Não dá pra ver o vinco, né, Gustavo? Elas não estão enxergando o vinco no vídeo, né? Ah, é muito ruim. É, né? Muito ruim. Mas aqui, ó, aqui tem um vinco. Então, eu direciono o meu vinco aqui nos 3 centímetros. Deixo alinhado aqui meu papel. E aí, eu corto, ó. Ops, saiu aqui. E aí, eu vou cortar aqui, ó. Então, é nesses casos que eu preciso enxergar e eu acabo cortando ali. Eu cortei aqui, gente, por quê? Cortei errado. Só fala de novo que você vai publicar... Não, tá certo. Você vai publicar o gabaritinho. Gente, eu vou publicar o gabaritinho, tá? Aí, aqui, ó, é outro bolsinho que eu vou fazer pra tagzinha. Eu já vou colar também. O ideal, gente, é colar depois, tá? Que você fizer colocar os papeizinhos, mas eu vou colar agora pra não ficar atrapalhando. E aí aqui você só vai passar nessa lateral e nessa lateral, ó. E aí fez o bolsinho aqui. Uma outra coisa que eu acho legal de passar é que a gente, quando a gente corta o papel, ele fica às vezes umas arestas assim pra cima, sabe? Eu gosto de vir passando a dobradeira, que aí fica bem bonitinho, certinho. Gente, e o albinho é esse? Eu me atrapalhei aqui. Valendo! O que que tá valendo? Deixa eu pegar primeiro. Pega. Eu vou pegar esta ferramenta aqui, ó. É de fazer catavento, gente. É muito legal, deixa eu ver. Ainda ninguém ligou. Ai. Mas é essa aqui agora, ó. E a mesma coisa, hein, gente? É ferramenta novinha e só tava com a embalagem avariada. Tá tocando de Curitiba. Muito boa tarde. Quem fala? Patrícia, você tá ligando porque você quer uma ferramenta de presente? Ah, então, parabéns! Parabéns, Patrícia! Patrícia! É, gente, elas estão gritando. Ô, lindinha! Eu não entendi o que ela falou, Patrícia. Ah, Patrícia, parabéns. É, espero que você faça um bom uso da ferramenta. Aí, ó, já dá pra fazer catavento pra filhota. Agora você manda o WhatsApp falando, tá bom? Imagina, fica com Deus. Um beijo. Tchau. Beijo, lindinha. Um beijo. Um beijo pra sua filha, Patrícia. Acho que ela ficou super feliz. Deixa eu marcar aqui. Gente, é muito engraçadinho, muito engraçadinho.
Ah, é gostoso, viu, gente? Eu acho que eu preciso fazer mais vezes isso, né? Ó, então vou marcar aqui, ó. Patrícia de Curitiba. É esse daqui. Eu vi que é Curitiba porque eu vi pelo DDD. 41 pra mim é Curitiba. Ó, aí, meninas, a única coisinha que eu fiz... Aí, ó. É, o Gustavo tá fazendo isso, que depois se a gente se perder aqui, ó, já tá provado ali. Gente, porque a nossa cabeça fica assim, ó. Única coisa que eu fiz aqui, gente, ó, aqui é a partezinha de cima, né? E eu usei esse furadorzinho aqui. Ô, Gu, acho que agora é melhor pôr em cima, só pra eu mostrar pra elas. Ó, esse furadorzinho aqui, ó, é da UIAR. O que que ele é? Ele tem três partezinhas de arredondar canto. Eu usei a maior, ó. Eu vou usar as outras pra você ver. Mas eu usei essa daqui, ó, que é a de 10 milímetros. E aí, eu só arredondei aqui as partezinhas aqui, ó. Pra ficar a parte da capinha, ó. Tá vendo, ó? Então, eu vou cortar os outros só pra vocês terem uma ideia, tá? Então, ó, esse aqui foi o que eu usei. Esse daqui é o menorzinho. E agora, deixa eu pegar outro pedacinho aqui. Então, assim, na verdade, são três furadores em um. Deixa eu pegar um papel escuro aqui, ó. Pra vocês verem. Ó, dá pra ver? É que tá travado pra mim, Gu. Ó, eu não sei se vocês... Ai, deixa eu ver, minha gente. Dá pra perceber, sim. Dá pra perceber, né, ó. Então, esse furador, o que eu usei nesse é esse aqui, ó. É, eu gosto bastante dele. Ele é pequenininho e é super fofinho. Então, eu gosto bastante dele. Então, eu acabei usando ele... Ó, rapidinho. Nessas abinhas. A Cacau Art tá perguntando se sempre vai ser o mesmo número. Não necessariamente. Não necessariamente, viu? Cada hora a gente vai dar um número. A gente queria usar o telefone fixo, gente, pra tentar padronizar, mas não rolou, né? Não rolou. Deu tchutchu. Gente, então assim, ó, basicamente é isso mesmo o albinho, ó. Tá vendo, ó? Ficou as abinhas aqui, ó. É, aqui a gente dobra aqui. Dobra aqui. Aí eu ponho aqui pra dentro. Essa partezinha aqui, ela é maior, que é justamente pra dar suporte, pra ela poder cobrir essa daqui, ó. Então, ó, cobre aqui, aqui a parte de baixo que é um pouquinho maior, e a outra parte de cima, ó. Então, fica o albinho aqui. Ah, tem uma diquinha também que eu gostei, que eu, pra passar a fitinha, ó. Que eu achei bem, bem legal. Vou pegar qualquer fitinha que eu tenho aqui, ó. Aqui que a gente vai fazer, ó. Essa parte aqui é a parte que é maior, que ela, essas... Todas elas têm 6,5, 6,5 e esse quadradão tem 7. É, então, nesse quadrado de 7, o que que eu fiz? Eu peguei a fita. Aí, isso aí vocês podem depois... Eu acho legal que isso aí vocês podem usar em outros projetinhos de vocês. O que que eu fiz? Ó, eu não fiquei medindo, eu coloquei uma fita aqui no meio. E meio mais ou menos, aqui é o meio, tá? Supondo que aqui é o meio. Aí, eu vim com um lápis... Eu vou vir com a caneta mesmo, gente, porque isso aqui vai o papel em cima, ó. E marquei aqui a largura da fita, ó. E a altura que eu quero encaixar ela. Então, eu vim aqui, ó, e marquei a largura da fita e a altura que eu quero encaixar ela. Aí, eu vim com o estilete aqui, ó. E peguei de ponta a ponta aqui, ó, sem régua mesmo, tá? Só pra eu passar a fitinha. Então, você vem com uma pinça pra auxiliar, é melhor... Deixa eu achar minha pinça. Minha pinça tá aqui. Aí, a gente vem aqui, ó, e coloca a fitinha aqui. Deixa eu abrir aqui um pouquinho esse buraquinho, ó. Você abre aqui um pouquinho. Abre aqui um pouquinho. E você vem e passa a fitinha aqui, ó. Passa a fita aqui, eu medi assim, mais ou menos, ah, peraí que tá errado aqui,
Deixa eu medir, tirar aqui primeiro, ó. Você mede primeiro o que você quer, ó. Eu medi aqui, vamos ver assim, tá bom? Opa. E é passar aqui dentro, ó. Gente, tem dia que o negócio não quer funcionar, né? Ai, meu Deus. Ó. Tá vendo, ó? Eu passei aqui dentro. Então, aqui, ó, depois eu vou colar um papelzinho aqui, que vai tampar isso. E aqui, eu poderia deixar ele assim, ou colar um papelzinho. No meu, eu acabei colando papel, ó. Colei papel em tudo, ó. Deixa eu montar ele aqui. Ó, tá vendo, ó? Eu deixei as fitinhas só aqui, ó, aparecendo só aqui na capa, ó. Mas vocês podem deixar aparecendo atrás também. Então, ó, já tá aqui, ó. Eu achei super legal essa ideia de poder fazer embutir essa fita, ó. Então, ó, vem aqui e fechou aqui, ó. E pronto! Aí, gente, a parte de decoração, que nem eu falei, é de gosto, você vai fazer com o que você tem em casa, ó. E aí pronto, gente, ó que gracinha que fica. Aí eu também acho que fica super bonitinho assim, ó, não necessariamente precisa colocar papel. E é isso, meninas, desculpe me atrapalhada aqui, né, que eu me atrapalhei aqui no começo. O Insta encerrou porque deu uma hora. Eu tô tentando reconectar pra gente continuar o sorteio. Então sorteia do Face. O Face aqui, ó. Então vamos sortear o Facebook. Então vamos começar aqui. Deixa eu conectar aqui. Ó, a gente tá usando o sorteador. Vou entrar para o Facebook. Vou autorizar ele para conectar a minha conta. Se quiser colocar aqui, pode pôr. Tá dando reflexo. Então, vamos conectar. Agora é aquela hora de cruzar os dedos. Aí, eu vou ter que pegar, o link do Facebook. Eu tenho que colar o link. Ele é diferente do Instagram. Você tem que colar o link. E aí, meninas? Vocês vão fazer o projetinho? Por favor, façam e me marquem. Esse projetinho também vai valer pro sorteio do durante a semana, tá? De quarta-feira, que tá rolando durante a quarentena. É, vai poder esse projetinho também, tá? Aí vocês colocam live especial, scrapbooking. Vai poder valer também. Olha, eu não sei, mas eu acho que não é só meu computador, né? Eu acho que a internet tá bem ruim. Bem ruim. Tá carregando aqui. Gente. Vamos deixar carregar. Voltou no Insta? Voltou? Que eu tô travada ali? Tá travado? Eu acho que você tá. Na realidade foi o meu... Nossa, a internet tá horrível. Não carrega. Gente, é a primeira vez que a gente faz um negócio desse. E é legal. É, eu tava justamente vendo algumas coisas sobre isso, né? Da gente errar e tal. E a gente aprender com o erro, né? Não tem no meu celular. Tenta ver se vai.
Agora eu consegui aqui. Então, assim, eu quero fazer uma mega live, né, gente? No aniversário da loja. Então, isso serve. Foi uma experiência. Já pensou se eu faço isso bem de uma, né, mega live no dia da loja? Que vai ser melhor que isso aqui. Aí é bom pra gente aprender, né? Já pensou se acontece isso bem no dia aqui da mega live? Eu já tô dando nome aos bois. E assim, gente, sonho, né? Eu sonho com as coisas. Ô, Glau, E aí a gente tem que correr atrás do sonho. Glau, o pessoal do Insta tá mandando um WhatsApp aqui pra mim. Ele tá esperando voltar, mas não vai voltar. Vamos derrubar aí 2 minutos, a gente volta? Tá bom, gente. Mesmo pessoal do Face, então. Aí a gente finaliza, todos os Todos os sorteios. sorteios. Que aí fica só sorteio. Pelo menos ficou ali a primeira Pede live, o. dois minutos. Gente, então, ó, a gente vai voltar em 2 minutos. A gente vai derrubar tudo, porque tá tudo Um cacatinho. comercialzinho, comercialzinho. Vai Comercialzinho. fazer um xixi, Vai fazer o vai. xixi, tomar uma água e volta voando aqui, que a gente vai entrar de novo.